Sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos desta sessão de apresentação de resultados do quadrimestre. Eu convido o senhor segundo secretário a proceder à leitura da ata da sessão anterior. Ata da sessão anterior. Aos 30 dias do mês de maio de 2017, no plenário Centro Legislativo Presidente Aníbal Cury, hora regimental, foi registrado o quórum necessário de parlamentares. De acordo com o painel eletrônico. Senhor Presidente, deputado Ademar Traiano, secretariado pelos deputados Scavinato na primeira função, Jonas Guimarães na segunda, iniciou os trabalhos da sessão ordinária. Sessão, passando o segundo secretário a leitura da ata da sessão anterior, qual colocada em discussão foi aprovada por todos. A seguir, o primeiro secretário procedeu à leitura dos documentos protocolados e compuseram o expediente do dia. Encerrada a leitura dos documentos, o senhor presidente concedeu a palavra no horário do pequeno expediente aos deputados Requião Filho, do PMDB, que prosseguiu seu pronunciamento no horário da liderança do partido. Delegado Recalcati, do PSD, Tadeu Venério, do PT, Cobra Repórter, do PSD, que prosseguiu seu pronunciamento no horário da liderança do partido, sendo aparteado pelos deputados Paulo Litro, Hussein Bach e Adelino Ribeiro. Pérez de Mello, do PT, que prosseguiu seu pronunciamento no horário da liderança do partido, e Luiz Corto, PC, que prosseguiu seu pronunciamento no horário da liderança do partido. No horário da liderança, usaram a palavra o deputado Rasca Rodrigues, do bloco PPS, PTB e PV, que foi aparteado pelos deputados Doutor Batista, Márcio Pacheco, Plauto Miró e Luiz Cláudio Romanelli, do governo, que foi aparteado pelos deputados Pedro Lupion, Rasca Rodrigues, Tiago Amaral. Encerrado o horário das lideranças, passou-se a ordem do dia, estando ausentes os deputados André Bueno, Bernardo Ribas Carles, Cristina Silvestre e Maria Vitória, e com justificativo de ausência do deputado Jonas Guimarães. Foram apoiados os projetos do regulamento protocolado e lide no expediente. Foram aprovados os itens constantes na ordem do dia, sendo que o item 9 da discussão única do veto número 6 de 2017 ao projeto de lei de número 835 de 2015 foi mantido o veto. Foram aprovados os requerimentos adiados da sessão anterior do deputado Plauto Miró, protocolado sobre o número 2415 e 2416 de 2017. Foram adiados na forma regimental os requerimentos de autoria do deputado Plauto Miró, protocolado sobre o número 2510, 2511 e 2548 de 2017. E Márcio Pacheco, protocolado sobre o número 2544 de 2017. Os demais requerimentos protocolados ao expediente da sessão, no expediente da sessão submetido ao plenário, foram aprovados e o requerimento submetido à apreciação do presidente foram devidamente despachados. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente declarou encerrada a sessão, marcando uma outra sessão ordinária para quarta-feira, dia 31 de maio, às 10 horas, em audiência pública com o secretário de Estado da Fazenda para apresentação do cumprimento de Estado das metas fiscais do primeiro quadrimestre de 2017. Levanta a sessão, assim se lavrou a ata que será regulamento assinada pelo presidente, pelo primeiro e segundo secretário, que foi lida e aprovada. Sessão encerrada às 16 horas e 53 minutos, presidida parcialmente pelo deputado Pedro Lupião, registrada a presença de 49 parlamentares. Era o que tinha, deputado Ademar Traiano. Em discussão, presidente ata. Cerrada a discussão, ata aprovada. Consulta o primeiro secretário se há expediente a ser lido. Sim, senhor presidente. Comissão Parlamentar de Inquérito das Construtoras Incorporadoras e Imobiliárias, encaminhando o relatório final das atividades desenvolvidas, encaminhado pelo senhor presidente deputado missionário Ricardo Arruda. Correspondência do senador Eunice Oliveira, encaminhando resposta a requerimento de autoria do deputado professor Lemos. Ofícios número 2229 e 2260/2017 da Casa Civil, encaminhando resposta a requerimento de autoria da deputada Maria Vitória. Ofício número 2240/2017 da Casa Civil, encaminhando resposta a requerimento de autoria do deputado Cláudio Palozzi. Ofício número 1313/2017 da Caixa Econômica Federal, comunicando liberação de créditos de recursos financeiros.
ofício 80/2017, do gabinete do governador, comunicando a sanção ao projeto de lei 411/16, de autoria dos deputados Alexandre Guimarães e Chico Brasileiro, convertido na lei 19.026. É o que tinha, senhor presidente. Antes de iniciarmos a audiência, eu solicito ao nosso mestre de cerimônia para que faça o registro da equipe da secretaria presente, de assessores, técnicos. Som para a tribuna. Alô. Muito bom dia, senhor presidente. Bom dia a todos. Anunciamos e agradecemos a presença do senhor secretário da Fazenda, Mauro Ricardo Machado Costa, também da equipe técnica convocada para participar da audiência pública, formada pelo doutor Celso Tadeu, chefe de gabinete, pelo doutor Gilberto Calisto, diretor da Coordenação da Receita do Estado, por Suzane Gambetta Dobzhensky, chefe da Inspetoria-Geral de Arrecadação, por Ademir Furlaneto, presidente do Conselho de Contribuintes e Recursos Fiscais, pelo doutor Euvaldo Luiz Baldes, assessor do gabinete, por Davi Almeida Santos, coordenador da Coordenação do Tesouro Estadual, por João Giona, coordenador da Coordenação de Orçamento Estadual, Márcia Cristina Rebonato do Vale, assessora da Coordenação de Orçamento Estadual, por Francisco Inocêncio, assessor econômico da Secretaria da Fazenda, também por Maurílio Guerreiro Campos, contador-geral da Secretaria da Fazenda, José Marcos Grabikowski, auditor fiscal do Escritório de Gerenciamento de Projetos da Coordenação da Receita do Estado, por Marli Iacomini, assessora de imprensa, por Júlio César Souza, fotógrafo, Carlos Meirelles, controle interno da CEFA, Marlene, chefe da Divisão de Controle da Receita e da Dívida Pública, Bruna Kowalski, técnica da Divisão de Controle da Receita e da Dívida Pública, Ana Beatriz Silva do Prado, secretária da Comissão de Orçamento da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná. São esses os nossos agradecimentos, senhor presidente. Sejam todos bem-vindos à nossa casa, assessores, técnicos, funcionários da Secretaria da Fazenda, bem como também damos as boas-vindas a todas as entidades, sindicatos que aqui se fazem presentes nesta sessão de prestação de contas. Sejam todos bem-vindos. Em cumprimento à Lei Complementar Federal, número 101, de 4 de maio de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal, artigo 9º, parágrafo 4º, declaro aberta a audiência pública de prestação de contas do primeiro quadrimestre de 2017 da Secretaria de Estado da Fazenda. Eu passo, nesse momento, a palavra ao secretário de Estado da Fazenda, Mauro Ricardo, que terá o tempo de 30 minutos de apresentação, mais 15 minutos de prorrogação, só podendo ser aparteado durante a prorrogação de 15 minutos. Solicito ainda aos senhores deputados que queiram participar, que façam a sua inscrição na mesa. E tão logo a inscrição seja feita, eu farei aqui a leitura das regras para as perguntas e respostas. Com a palavra, secretário Mauro. Eu peço a compreensão para que o secretário possa fazer a exposição e eu gostaria que a fala do secretário fosse respeitada e que as manifestações... Olha, eu, para o início da apresentação, eu já vou ser bem claro. Se houver manifestação de perturbação da fala do secretário, eu encerro e dou como encerrada a prestação de contas.
Com a palavra, secretário Mauro Ricardo. Com a palavra, secretário Mauro Ricardo. Bom, eu primeiramente queria saudar o excelentíssimo senhor presidente da Assembleia, Demar Traiano, em nome dele cumprimentar a todos os parlamentares aqui presentes, né, a equipe da Secretaria da Fazenda, os senhores e senhoras participantes aqui dessa audiência, dizer da grande satisfação de estarmos novamente aqui na Assembleia Legislativa prestando contas em relação ao primeiro quadrimestre de 2017, inclusive relatando tudo o que ocorreu neste período, né? Vamos. Bom, esta audiência pública, em cumprimento ao parágrafo 4º do artigo 9º da Lei de Responsabilidade Fiscal, que determina que deva ser apresentada ao final do quadrimestre toda a situação ocorrida naquele período. Bom, é extremamente importante essa nota que nós, exposta nesse slide, né, que esta apresentação não vai considerar uma receita extraordinária que ingressou no Estado de R$1.724.000.000 para que não comprometa nesta apresentação todas as contas em relação às receitas e despesas do Estado, até porque esta receita é uma receita extraordinária que, logicamente, não pode ser utilizado para pagamento de despesas ordinárias, né? O que seria, logicamente, uma irresponsabilidade fiscal aplicar esses recursos num custeio administrativo do Estado, mesmo porque ela ingressou em essa receita extraordinária ingressou em janeiro de 2017 e não se repetirá em exercício seguinte. Por isso, a impossibilidade de utilização de uma receita extraordinária numa despesa ordinária. Por isso, nesta apresentação, nós expurgamos esta receita para que não distorcesse o comportamento tanto da receita ordinária quanto das despesas ordinárias do Estado. Bom, nós vamos fazer agora uma análise do comportamento da receita nesses primeiros 4 meses do exercício. Vocês podem observar que as receitas em 2017 alcançaram R$16.500.000.000 contra uma arrecadação de janeiro a abril de R$14.900.000.000, ou seja, um crescimento pequeno, né, de R$5,66. Né, basicamente, esse crescimento se deve às receitas extraordinárias que ingressaram aqui no que se refere à receita de capital, que é da alienação de ações da Sanepar, que estão custeando os investimentos do Estado neste período. As receitas correntes, né, alcançaram R$15.400.000.000, o que representa um pequeno crescimento real de 0,79%, que eu vou detalhar a seguir. Bom, no que se refere à receita tributária, né, nós tivemos uma pequena queda real de 1,15%. Né? Então, é algo extremamente preocupante, mas isso se deve, logicamente, ao comportamento da atividade econômica no país, que impactou significativamente as receitas tributárias do Estado, em especial no que se refere ao ICMS. Então, nós tivemos uma pequena queda na receita tributária de 1,15%, né, que, logicamente, foi compensado com o crescimento na nossa receita patrimonial, em especial por conta da mudança das aplicações financeiras que o Estado fez, criando 2 fundos exclusivos junto ao Banco do Brasil, o que aumentou significativamente as nossas remunerações. A receita agropecuária também, com um crescimento de 13,12% real, basicamente por conta do Instituto de Florestas. A receita industrial também, um crescimento significativo por conta do aumento da venda de vacinas, por conta da Tecpar. A receita de serviços também, um crescimento aqui significativo, que são as receitas provenientes do DETRAN.
e as transferências, né, com uma queda real de 1,74%. Ou seja, as nossas receitas correntes tiveram um crescimento real de aproximadamente 0,79%. É um baixo crescimento, né, que se deve basicamente por conta da queda da nossa receita tributária nesses primeiros 4 meses do exercício, comparado com os 4 meses do exercício anterior, né? Vocês podem observar que, né, a composição das nossas receitas correntes, né, em torno de 72% da nossa receita corrente é oriundo dos tributos nossos, o ICMS, o IPVA, o imposto de renda retido na fonte, o imposto de transmissão de causa-morte e doação, que é extremamente significativo a receita tributária no que se refere às receitas correntes do Estado. Por isso que o comportamento da receita tributária é um balizador extremamente importante para a definição da aplicação nas nossas despesas ordinárias. A gente pode observar que, no orçamento fiscal, quase 90%, né, das nossas receitas são próprias, ou seja, apenas 10% das nossas receitas correntes advém de terceiros, né? 90% basicamente das nossas receitas são receitas próprias, entre receitas tributárias, conforme falei, quase 72%, a receita patrimonial, né? e assim por diante, né? Aqui a demonstração gráfica, né, de quase 90% são receitas próprias e apenas 10% de receitas de terceiros, que são basicamente transferências do governo federal. No que se refere à receita tributária, nós vamos detalhar aqui o comportamento dos tributos, né? O ICMS, nós tivemos uma queda de 0,92% em relação a 2016, uma queda real. O IPVA também com uma queda real de 2,83%, que se deve basicamente a uma diminuição da comercialização de carros novos e os carros usados, logicamente uma desvalorização de 2017 em relação a 2016, que levou a essa queda no IPVA. E com relação ao ICMS, é a queda da atividade econômica, né, e principalmente no que se refere à tarifa de energia elétrica, que houve uma queda significativa a partir de agosto do ano passado, com impacto nesses primeiros 4 meses do exercício. O ITCMD tivemos um crescimento aqui significativo, né, o imposto de renda retido na fonte também com uma queda de 1,54%, e as taxas aqui com 2,8%. Ou seja, as nossas receitas tributárias, né, de 2017 em relação a 2016, nós tivemos aí uma queda de 1,15 real em relação ao primeiro quadrimestre de 2016, né? Aqui a composição da receita tributária, 70% basicamente da nossa receita tributária advém do ICMS, em torno de 21% advém do IPVA. Você poderia voltar à transparência anterior? Ali no IPVA, 2,290, né? 2016. E 2017, 2,336. Não é um acréscimo? Não, aqui há um acréscimo nominal, mas descontada a inflação, há uma queda real de 2,85%. Deputado Rasca, eu me peço a compreensão, porque enquanto estiver sendo feita a exposição por 30 minutos, não é permitido a parte. Nos próximos 15 minutos, aí os questionamentos poderão até ser feitos. Porque senão eu vou rasgar as regras aqui e vou permitir que todos façam intervenção nesse momento. Me compreenda. Presidente, eu compreendo o senhor. É que em outras lâminas eu estava com a mesma dúvida, então isso esclareceu. Bom, no que se refere às transferências correntes, né, nós tivemos aqui as transferências federais, né, o FPE com um pequeno crescimento, né, de um crescimento real de 6%, e aqui se deve basicamente
a um aumento da participação do Paraná em relação ao fundo de participação dos estados, né? A CID também tem um crescimento aqui significativo, porque não está sendo abatido a desvinculação da CID de 30%, proveniente exatamente de uma ação judicial impetrada pelo Estado do Acre, no Supremo Tribunal Federal, e estendido aí a todas as outras unidades da Federação. Os royalties com queda, enfim. Nós temos aí as transferências federais com um crescimento de quase 6% e as outras transferências com um crescimento de 2,32%. Então, essa é a situação, e somando tudo, você tem uma queda real de 1,74% nas transferências correntes. Aqui é um quadro extremamente importante que eu sempre apresento aqui para os senhores, né? Que é o comportamento da arrecadação federal em todas as unidades da federação, o quanto que o Paraná, né, contribui com esta arrecadação federal, né? Então, vocês podem observar aqui que nestes primeiros 4 meses, né, a arrecadação federal chegou a 307 bilhões de reais, o Paraná contribuiu com 13,4 bilhões de reais, o que corresponde a 4,36. E o quanto que o Paraná recebeu de volta de transferências federais, apenas 3 bilhões 920 milhões de reais. Ou seja, o Paraná recebeu apenas 4,39 de todas as transferências que foram efetuadas aos estados, ou seja, apenas 29% do que é arrecadado aqui no Estado do Paraná, é devolvido ao Estado do Paraná. Se considerarmos uma média desses anos, né, desses 5 anos aqui, a cada R$100 de tributos arrecadados aqui no Estado do Paraná, apenas 37,65 retorna ao Estado, ou seja, 62,35% fica arrecadado aqui e é distribuído para diversas outras unidades da federação. As receitas do Fundeb neste período, né, estão aqui, nós enviamos para o Fundeb 1.730 bilhão, recebemos 1.465 bilhão, ou seja, tivemos uma perda aqui do Fundeb de 265 milhões. O governo do Estado perde, mas as prefeituras ganham, porque esses recursos aqui são distribuídos às diversas prefeituras no Estado. No que se refere às receitas de capital, né, tivemos aí um comportamento muito expressivo em 2017, né, proveniente da alienação de ações da Sanepar, né, oferimos aí uma receita de quase 1 bilhão e 100 milhões de reais que estão sendo aplicados aí em investimentos. No que se refere às receitas de capital, se pode observar que quase 90% dessas receitas advém da alienação de bens, e este aqui, em torno de quase 15% também, que é também uma alienação de bens, mas está classificado de uma forma diferente, mais uma questão contábil, né? Mas podemos dizer que mais de 90%, 90, 95%, 97% das receitas no primeiro quadrimestre são oriundas da alienação das ações da Sanepar, que estão custeando investimentos do Estado. Vamos agora para uma análise da despesa, né? As nossas despesas correntes em 2017, no primeiro quadrimestre de 2017, elas tiveram uma pequena queda também de 1,76%, né? Então, é algo que demonstra que o Estado está conseguindo controlar as suas despesas correntes para que possa, logicamente, ter maior disponibilidade para investimentos. As nossas despesas, né, correntes aqui, sem as insuficiências financeiras e precatórios, caem 2,06%, e o nosso crescimento aqui de despesas são apenas nesses dois itens, né, que são extremamente preocupantes, que isso aqui é o déficit,
do sistema previdenciário do Estado, né, que tem crescido de maneira significativa, estamos aí com um crescimento real em torno de 11%, e o crescimento em relação a pagamento de precatórios, né, em torno de 14,52% real. Esses dois itens de despesa são extremamente preocupantes e merecem, logicamente, uma atenção especial de todos nós. E as despesas de capital, que reduziram, né, porque nós tivemos aí, com negociações junto ao governo federal, uma diminuição significativa dos encargos em relação ao pagamento das nossas dívidas, né? Então, as nossas receitas cresceram 5,66% e as nossas despesas caíram 2,69%. Então, estamos conseguindo manter o equilíbrio nas nossas contas por intermédio do controle da despesa e de ações para incremento de receita. No que se refere ao detalhamento da nossa despesa corrente, né, tivemos uma pequena redução aqui real de 1,83% nas despesas com pessoal e encargos sociais. Tivemos um crescimento nominal de 2,77%, porém, uma queda real de 1,83%. Isso se deve basicamente por conta de um crescimento, né, na insuficiência financeira em termos de compromisso. Aqui o déficit do sistema previdenciário, que subiu de R$1 bilhão no primeiro quadrimestre para quase R$1 bilhão e 200 no segundo quadrimestre, um aumento real de quase 11%, né, uma queda no auxílio transporte, no auxílio alimentação, no pagamento, que se deve basicamente por conta da redução da quantidade de contratos temporários, né, que o Estado tinha em 2016 em relação a 2017. Juros e encargos da dívida também tivemos uma redução significativa por conta dessas negociações com o Tesouro Nacional. E as outras despesas correntes tivemos um pequeno acréscimo de 0,33%, que se justifica basicamente por conta do aumento no pagamento de precatórios e IRPV, que são as requisições de pequeno valor, né, que só nesses primeiros 4 meses do exercício alcançaram a cifra de aproximadamente R$50 milhões contra aproximadamente uns 20 no exercício de 2016. Né? Então, as nossas despesas correntes tiveram uma queda de 1,76% e as nossas receitas correntes, um crescimento de 0,79%. Então, estamos conseguindo, neste momento de crise econômica, manter as nossas contas equilibradas com um forte controle em relação às despesas. No que se refere às outras despesas correntes, os crescimentos que tivemos foram, logicamente, bons crescimentos no que se refere às transferências a municípios de ICMS e de IPVA, com crescimentos de 0,95%, 2,64%. Crescimento significativo também em serviço médico odontológico, né, que são a aplicação de recursos na área da saúde, né, precatórios, conforme falei para os senhores aqui. Serviços técnicos profissionais também na área da saúde, também com crescimento. Então, é algo, fornecimento de alimentação aqui, que é alimentação de presos, né, e alimentação na área de merenda escolar, também com crescimento significativo. Enfim, esses são os maiores itens e outras despesas correntes. Nas transferências a municípios, né, conforme falei para os senhores, tivemos aí um crescimento do IPVA, do ICMS, um crescimento nominal, porém, uma queda real neste período, né? Não foram considerados aqui, logicamente, as receitas extraordinárias, né, que fizemos em janeiro de 2017, que representaram uma transferência aos municípios da ordem de R$431 milhões. Não estão consideradas aqui em cima. Se consideradas, todos os números passam a ser positivos, extremamente expressivos. Nesses 4 meses de 2017 em relação a 2016, nós aportamos a mais aos municípios algo em torno de R$480 milhões.
das nossas despesas correntes, né? Em torno de 53% são despesas com pessoal e encargos sociais, né? 0,86% de dívida, precatório 2,08%, 18,54% e transferências ao município. Você pode observar que os gastos do Estado estão extremamente engessados nesses itens aqui colocados como precatório, juros, encargo da dívida, pessoal e encargos sociais e transferências a municípios. As demais despesas do Estado ficam com apenas 18,54% da despesa. No que se refere à despesa de capital, aqui um item muito positivo, né, que tivemos aí um crescimento nominal dos investimentos do Estado da ordem de 41%, ou um crescimento real da ordem de 35%. Então, é algo extremamente expressivo, né, esse crescimento em apenas 4 meses, o que demonstra que estamos aí alavancando e num ritmo muito importante para alcançarmos os valores alocados ao orçamento. Inversão financeira, tivemos um decréscimo significativo aqui por conta da nova classificação das transferências à Coapar. Não vai mais como condição ao aumento de capital, e sim como uma transferência corrente do Tesouro. E a amortização da dívida também, que é uma redução grande que houve. Vocês podem observar, em 2016, nós pagamos R$ 355 milhões, em 2017, R$ 136 milhões. Isso aqui foi basicamente por conta do acordo que fizemos com o governo federal. Os principais investimentos do Estado estão aqui colocados, né? Vocês podem observar muitos gastos na área de manutenção e conservação de estradas e vias, né? São recursos significativos que foram aportados, né? Tá. Recursos que foram aportados aqui na área de transporte de maneira muito significativa, o judiciário também com gastos expressivos, né? A Secretaria de Segurança Pública também, com mais de R$ 100 milhões aplicados na área de aquisição de veículos, armamentos e equipamentos para a Polícia Civil e Polícia Militar, né? E gastos na área de saúde, na CEU, enfim, todas as áreas tivemos aí um crescimento muito significativo, foram quase R$ 600 milhões de investimentos apenas nos 4 primeiros meses do exercício. E se olharmos os investimentos por função, vocês vão poder observar, transporte, um crescimento de 27% em relação ao ano passado, segurança pública, um crescimento de 538% em relação aos primeiros 4 meses do ano passado. Né? A área judiciária também... Eu peço, por favor, silêncio das galerias, sob pena de eu encerrar essa apresentação. Educação também com crescimento de 50%. Vocês podem observar, todas as áreas do governo, né, tiveram crescimentos expressivos de investimentos. No que se refere aos investimentos das estatais também, Copel investiu quase R$ 600 milhões, Sanepar 200, Coapar 26, a APA 13, ou seja, se somarmos os investimentos da administração direta com os investimentos das empresas estatais, nesses 4 meses, nós alcançamos a cifra de R$ 1,4 bilhão de investimentos em apenas 4 meses do exercício. Aqui nós estamos desmembrando as despesas totais do Estado para vocês observarem, né, que 50% do que o Estado gasta, né, está concentrado em pessoal e em cargos sociais. Serviço da dívida 1,77%, transferências a municípios 24,3%, inversões financeiras, precatório, ou seja, das despesas, né, do Estado, quase 80% estão concentradas em pessoal, em cargos sociais, dívidas, transferências a municípios e inversões financeiras, sobrando apenas 20% para as outras despesas correntes do Estado
e 4% apenas para investimentos. Né? Este aqui é o grande desafio, né? Que a gente possa ampliar significativamente os investimentos por intermédio do controle dessas despesas aqui nessa parte de cima do quadro. As despesas por função, vocês vão poder observar aqui, nós gastamos na área de saúde, nesses 4 meses, 3 bilhões, desculpa, na área de educação, 3 bilhões e 300 milhões de reais, aproximadamente, na área da saúde, 1 bilhão e 600 milhões de reais, e na área da segurança pública, 1 bilhão e 500 milhões de reais, e na área da Previdência do Estado, algo em torno de 1 bilhão e 200 milhões de reais. Então, aqui está a distribuição por função de governo, aonde o Estado está aplicando os recursos arrecadados. Aqui, esse gráfico aqui em pizza mostra a aplicação dos recursos nas diversas áreas. Vocês podem observar que onde mais aplicamos recursos são nas transferências a municípios, 24%, educação, 23%, saúde, 11%, segurança pública, 10%, previdência, 8,52%. Então, aqui são os gastos na área de previdência do Estado, quanto se arrecadou de janeiro a abril, 1 bilhão e 300, e o quanto se gastou em previdência do Estado, quase 3 bilhões de reais, o que exigiu que o Estado aportasse recursos para cobertura desses déficits da ordem de 1 bilhão e 600 milhões de reais. Os resultados alcançados de janeiro a abril, né, vocês podem observar que até de janeiro a abril, incluindo não só o orçamento fiscal, mas também o orçamento de seguridade social, o Estado arrecadou quase 19 bilhões, um pouco mais de 19 bilhões de reais, e empenhou nesse período 17,3 bilhões de reais. O resultado orçamentário do Estado é de algo em torno de 1 bilhão e 800 milhões de reais. São recursos que serão utilizados no decorrer do exercício, principalmente para o pagamento de promoções, progressões, né, que serão os atrasados de promoções e progressões. Secretário. E o pagamento do 13º aos servidores. Né? As receitas correntes do Estado cresceram 0,79% e as despesas correntes caíram 1,76%. Ou seja, o Estado está equilibrado em relação ao comportamento das receitas e despesas. O resultado primário, que mede as receitas e despesas não financeiras do Estado, também apresentaram resultado positivo de 512 milhões de reais. O resultado nominal, que mede o comportamento da dívida, se está crescendo ou está diminuindo a dívida líquida do Estado, a dívida líquida era de quase 12 bilhões de reais e em abril de 2017 passou para 8 bilhões e 800 milhões de reais, ou seja, uma queda extremamente significativa de mais de 3 bilhões de reais nesse período. No que se refere às despesas com pessoal, né, que para fins de cumprimento do limite da Lei de Responsabilidade Fiscal, o Poder Executivo comprometeu 45,15% da receita corrente líquida com o pagamento de pessoal em encargos sociais para fins de atendimento do limite. O Judiciário, 4,96%, o Legislativo, 1,76%, e o Ministério Público, 1,62%. Ou seja, nós estamos aqui acima do limite de alerta. Por favor, eu peço respeito ao orador. Eu estou sem volume aqui. Bom, nós estamos acima do limite de alerta, que é de 44,10%, abaixo um pouco do limite prudencial. Ocorre que, com o pagamento das promoções, dos atrasados da promoção e progressões, e com as despesas até o final do exercício,
nós provavelmente... A próxima intervenção, deputado, secretário Mauro, eu vou dar por encerrada a sua apresentação. A próxima intervenção. Até o final do exercício, nós alcançaremos aqui, provavelmente, o valor de 49,6% até dezembro de 2017, por conta dos eventos que ainda ocorrerão até dezembro de 2017. Vocês podem observar que até abril de 2016 nós estamos com 42,21% e já aumentou até abril 46%, passou para 45,15% e chegará, conforme falei anteriormente para os senhores, a 49%. Por favor, som para o orador aí. Secretário Mauro. Secretário Mauro, Vossa Excelência tem mais 15 minutos, então. Chegaremos a 49,6% até dezembro de 2017. Aplicação dos recursos em educação, né? E aqui, comparando com a receita líquida de impostos, o mínimo constitucional estabelecido aqui no Estado é de 30%, nós ultrapassamos o mínimo e chegamos a 31,75% de aplicação na educação. Sendo que no ensino básico foi de 26,31% e no ensino superior de 5,44%. No que se refere à saúde, também ultrapassamos o mínimo constitucional estabelecido, que é de 12%, chegamos a 12,03% nesse período, o valor aplicado de R$1,2 bilhão. No que se refere à nossa dívida, né? A nossa dívida hoje... Hoje está extremamente controlada, né? Os limites de garantia de 22%, nós estamos com 1,16%, das operações de crédito de contratação, o limite é de 16%, nós estamos aí com 0,15%, no que se refere ao serviço da dívida de 11,50% em relação à receita corrente líquida, nós estamos com 1,97%, né? Da dívida consolidada líquida, nós estamos com 29,39%. É o índice mais baixo da história aqui recente do Estado do Paraná, e depois vou mostrar isso num gráfico, né, que mostra que, em dezembro de 2010, o nível de endividamento do Estado em relação à sua receita corrente líquida era quase 91%, e hoje está em 29,39%, ou seja, todas as ações que o Estado fez para o controle das suas despesas, né, em especial do seu nível de endividamento, levou o Estado a ter 29,39%, ou seja, uma redução de 67,65% em relação a dezembro de 2010. Né? E temos, logicamente, quer dizer, o esforço que todos nós fizemos, né, toda a equipe do governo Beto Richa, junto com um apoio muito grande aqui desse parlamento na aprovação de medidas importantes, né, possibilitou que nós alcançássemos esse resultado. E ainda temos, logicamente, desafios pela frente. Né? Um desafio de continuar reduzindo as nossas despesas com o custeio administrativo do Estado e com a sua dívida. Captação de receitas também não tributárias, extremamente importantes, e a ampliação das nossas receitas tributárias. Para quê? Para que a gente possa devolver mais à população e não apenas dar reajustes aos nossos servidores, que já estão muito bem atendidos ao longo deste período. Secretário Mauro. Ok, são essas as minhas considerações, né? Senhores deputados. Olha, vou dar
Artigo 150 do Regimento Interno. Qualquer pessoa poderá assistir às sessões das galerias desde que em silêncio e respeitando a solenidade do plenário. Parágrafo 6º. Parágrafo 6º. Parágrafo 6º. Parágrafo 6º do artigo 150. Os espectadores que perturbarem a sessão serão, por determinação do presidente, compelidos a sair imediatamente do edifício. Artigo 151. Artigo 151. Quando por simples advertência não for possível ao presidente manter a ordem, poderá o mesmo suspender ou levantar a sessão. A sessão está suspensa.
Eu consulto as galerias se é possível retomarmos a apresentação em silêncio, senão eu vou encerrar a sessão. Eu quero fazer um acordo. Eu quero fazer um acordo, estou consultando. Bom, como não há entendimento, a sessão está encerrada.